Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Olha que, como havia prometido, chegou a segunda parte da loucura de amor, tá? É a segunda parte. Só que vocês vão deixar aí no comentário se a gente continua a terceira parte ou a gente para por aqui, porque eu fiz a live falando tudo. Gente, não, soneira. Olha a soneira. Então, eu já fiz a segunda parte e falei na live bastante coisa. Então, eu acho que eu vou encerrar pela segunda parte aqui, tá bom, né? Vocês acham que tá bom? Então tá, eu acho que eles estão falando que tão bom. Mas vocês deixam aí no comentário. Mas antes de começar o vídeo, antes de mais nada, eu convido você a se inscrever no canal, porque a gente precisa de inscritos pro canal poder e devagar aumentando. Precisamos de inscritos. Se inscreva no canal, acesse esse sininho aí de notificações para toda hora você, quando eu postar vídeo, chegar aí para vocês vídeos novos. E compartilhe. Quanto mais compartilhamento, nos ajuda aqui. E outra coisa, O que eu falo? Você é o déficit. É isso aí. Tem que ajudar dessa forma, né? E é simples, tão simples, né? Não custa nada, é de graça. Né? Se você gostou, não vale, passa pra frente, né? A gente passa pra frente se gostar de alguma coisa. E é isso aí. Então vamos lá pro vídeo. Gente, então uma segunda loucura de amor. O meu esposo Ramazan. Olha quem ele olha pra mim. Eu olho assim pra ele, ó. Ele vai contar a segunda coisa que ele fez, a loucura que ele fez por amor. Indo para o Brasil. Conta aí, né, Ramazan? Fica com você. Oi, pessoal. Tudo bem com vocês? Primeiro, eu chego ao Brasil. Minas Gerais, Itajubá, sua casa mãe, Andresso, tem, eu escrevi. Primeiro assim, ele chegou no aeroporto, ele foi pro Brasil. Espera. tudo escrevi, pequena caderno. Eu chego ao aeroporto, aqui muito frio, Brasil muito quente. Meu cabeça um pouco dor diferente, clima. Espera. Ele chegou no aeroporto, amor, explica pro pessoal, aí vocês vão entender. Ele pegou um voo de Istambul a São Paulo, em Guarulhos. Ah, sim. Tá, eu vou explicando algumas partes, senão vai ter. Ele pegou um voo de São Paulo a Guarulhos, tá? De Istambul a Guarulhos, parou, chegando lá no aeroporto. Uhum. Chegou lá de. Que horas você chegou, sim, no aeroporto? 6 horas da tarde. Tá. Peraí, eu vou acordar. Eu e meu irmão, minha família, que foi loucura levar minha mãe, eu levei minha mãe, minha sobrinha, meu irmão, fomos buscá-lo ao aeroporto. Nós saímos de Minas Gerais, né, do sul de Minas, até o aeroporto. Vocês já conhecem o trânsito lá, né? Chegando ali em Guarulhos, entrando naquela marginal ali, saindo de Atibaia. Então, você já imagina. Passo a peteca pra você falar. Uma hora e meia eu espero, vocês não chegam. Uma hora e meia, sim. Espera. Depois, eu o que faz? Eu penso, uma carro já tem, Andresso tem. Eu pergunto, Minas Gerais, Belo Horizonte, Itajubá é São Paulo, aeroporto, quantas horas? Você pergunta para quem? Um homem trabalha aeroporto, nome Vanderlei. Vanderlei, lá no aeroporto de Guarulhos, beijo, Vanderlei do aeroporto de Guarulhos, Vanderlei. Que embala malas, olha aí, ó, seu Ramazan. Ele fala, amigo, ele vi, é um pouco ansioso. Sim. Ele fala comigo, amigo, calma, meu amigo tem, você confia, não é problema. Eu agora ligo o telefone, ele chega aqui, nós três falamos, você vai Itajubá, você vai Itajubá, quantos reais, quantos quilômetros, ele mais sabe.
Depois, mas antes, eu falo uma mulher trabalhar aeroporto. Eu não sei português. Eu não sei português. Eu não conheço pessoas. Eu não conheço as pessoas. Mulher pergunta: você sabe português? Eu falo: não. Você sabe inglês? Não. Você sabe árabe? Não. Senhor, nenhuma língua. Senhor, eu como ajuda para você? Depois eu vou Vanderlei. Vanderlei que indicou um taxista. Vamos lá. Táxi chega. O táxi chega. O Vanderlei indicou o táxi. Eu falo com ele quantos reais? Aqui, São Paulo, aeroporto, Itajuba. Olha. 800. R$ 800. R$ 800. Até que na época. Olha, isso aí há 6 anos atrás, né? Seis anos atrás, né? Nós começamos a conversar 7 anos. Faz 6 anos atrás. Anos, né? Faz 7 anos. Há 7 anos. Colocar 7 anos atrás. 2.500 anos. Que 2.000? 2.500. Em 2000 e que... Tá, deixa pra lá. Vai lá. Esquece esse 2000. Tá. Renata, tá. Que binômio. Ok, vamos parar de discutir. 2.500, 2016. 2016. Em 2016, tá bom. Agora, foi 2015 ou 2016? Tá, não... 2015, desculpe. Deixa pra lá. Desculpe. Vamos lá. Aí tá. 2015, sim. 2015 anos. Tive que parar um pouquinho porque eu engasguei de tanto rir. Ele foi lá buscar uma água pra mim. Mas peraí, então vou explicar. Deixa eu parar aqui um pouquinho, dar uma respirada e vou falar pra vocês. Quando eu escrever hashtag shorts, são vídeos curtinhos, tipo stories, tá? E quando eu não colocar o hashtag shorts, é o vídeo normal, tá? É vídeo de 10 minutos, 8 minutos, 15 minutos, que eu não faço mais que isso. Só live que fica extensa, tá bom? Então, bora lá a continuação do vídeo. Uma água pra mim, né? Porque eu engasguei, eu começo a rir, eu engasgo. Pode continuar, amor? Então, aí você pegou o táxi, né? Combinou o preço, ficou em 800, né? Chega o táxi. Eu com o táxi saio ao aeroporto. Você entrou no táxi e foi embora, né? Eu lembro. Eu ligo Mohamed. Mohamed é o filho dele. Mohamed, meu filho. Que tem a chifra, que tem a senha do Facebook. Mohamed, você procura... Renata. Online ou fechado? Pior, gente, que ele não tava com telefone. Ele tava só com telefone, mas não tava com número, nada. Né? Aí... Eu ligo a sua celular, número... Meu telefone fechado também. Fechado. My casa... Não tinha ninguém em casa. Porque não. Minha mãe tava comigo. Sim, eu ligo a my casa... ninguém responde. Depois eu falo com Mohamed. Mohamed, você procura Renata Facebook. Abre ou fechado? Ele manda normal mensagem. Não conectada, né? Não online. Não. Ele fala, abriu, pai, abriu. Não, aí tá, espera aí. Aí, gente, agora eu minha parte. Eu vou pro aeroporto com minha mãe. Chega lá no aeroporto, eu, minha mãe, meus irmãos, meu irmão, minha sobrinha. Ficamos lá, chegamos lá, era 8 horas, porque o trânsito tava terrível. Mas chegamos 8 horas, chegando lá no aeroporto, e anda pra lá, e anda pra cá, e pergunta. E aí, tinha uma mulher aí. 3 horas eu espera, 6 horas. Seis horas eu chego ao aeroporto. Oito, ele ficou 3 horas esperando. Tá? 3 horas eu espero. Pânico ataque. Eu penso, sim, é um pouco pânico ataque, é um pouco medo, porque eu não sei língua, idioma.
Eu não conheço Brasil. Você fala antes comigo, Brasil muito perigoso, meu pai. Mas não é verdade, gente? Brasil é verdade, é verdade. Mas ele, que ele teve sorte, ele pegou um táxi bom, um cara bom. Porque você pega um cara aí que faz uma, quer extorcir ele, pega ele, mata ele na estrada, rouba e joga ele na estrada. A família dele liga pra mim e fala assim, olha, você matou meu irmão, pegou o dinheiro dele sem saber. Ela fala que a culpa era minha, isso que meu irmão falava. Aí meu irmão, eu e meu irmão, tudo lá procurando, e vamos num bloco de informação, a mulher foi, eu falei assim, eu queria saber, que ele falava que era Mustafa, mas é Ramazão o nome dele, tá? Não é Mustafa não, ele sempre falou que era Mustafa, porque é do avô dele, do filho dele, e chamava ele de Mustafa. Aí eu falei assim, ó, chegou um Mustafa, e ela, como que esse Mustafa? Ela tirou com a minha cara ainda, ah, tem barbão grandão, é, a barba dele é grande, esse Mustafa, eu vi, eu acho que era ele, sim. Tirou com a minha cara a mulher da informação. E nada. E fiquei, esperei o voo, já tinha chego, né? O voo já tinha chego. E eu com a minha mãe nervosa, mas você conhece, você fica namorando com ele na internet, vocês conhecem, vocês não têm juízo, não sei o que, não sei o que, não sei o que. E minha mãe nervosa, e eu aqui com você junto, minha mãe embala em todas na minha, né? E minha mãe embalada, meu irmão nervoso, com a menininha pequenininha, minha sobrinha pequena. Renata, pelo amor de Deus, onde está essa... E nada. 8 horas, 9 horas, 10 horas, meia-noite, 1 hora, 2 horas da manhã. Não 2 horas. Não, eu nós, ligando. Nós, não, amor. Nós embora é, muito perto. Aqui, eu, não, aí chegou perto. Eu penso 50 não, quilômetros. Não, eu falo quantas horas eu aeroporto com mãe, entendeu? É, eu tô falando sim. Quantas horas eu vou ao aeroporto com a minha mãe. Aí eu nada, aí eu comecei a entrar na internet, procurar. Quando vê, aparece o filho dele online, porque o filho tem a senha dele online. Eu falo, Mohamed. Aonde está teu pai, o ex-Mohamed? Onde está seu pai? Falei, meu pai é em Brasil. Ele pegou um táxi e foi para sua cidade. Eu falei, meu Deus do céu. Como que ele chega na minha casa? Depois você manda mensagem. Eu, Mohamed manda para mim. Eu falo com Dregir. Amigo, você... Motorista. Você lê o que escreve? É, ele, aí eu mandei mensagem em português, o filho dele não sabia usar o tradutor, porque era criança. Ele lê, fala, amigo, sua amiga espera aeroporto, nós... Ele estava em Atibaia já, aí eles voltaram de Atibaia, tá? Aí ele estava chegando em Atibaia, Atibaia ainda está de São Paulo, né? Aí chegou em Atibaia e voltou. Normalmente voltou, aeroporto. Ai, foi maior comédica, gente do céu, eu queria matar esse homem. No primeiro dia já começou a brigar, eu queria matar. Eu falei assim, meu Deus do céu, como que pode fazer um negócio desse? E não sei o quê. Você fez assim, como que você... Aí me fala, como que você chegar em Itajubá? Como você me procurar lá? Você ia na polícia? Eu penso, já tem Andresso. Eu vou Itajuba, primeira vez, eu vou polícia. Eles querem ir na polícia, chegar na polícia, eu quero conhecer essa mulher aqui. Mas meu pequeno caderno escreve Itajuba, sua mãe André, casa Andresso. Depois tem São Paulo, Turco Consulado, celular, número, telefone, número, Andresso. Tudo ruim, vocês, eu não vi e você, eu, vocês não têm, eu penso, eu vou... Consulado. São Paulo. Ah, é, se não encontrasse, eu iria lá pro consulado e o consulado ia chamar a atenção dele. Você é doido chegar no Brasil. Mas foi essa loucura de amor. Aí, né, aí depois ele chegou... Eu penso um pouco, uma semana... visita São Paulo, aí, depois amor à Turquia. Olha, aí final da história, final da loucura de amor, ele chegou no aeroporto, meu irmão estava super mega top nervoso comigo, já era 3 horas da manhã, minha mãe idosa, minha sobrinha pequena, né, e meu irmão cansado, no outro dia ele ia trabalhar, né, e dirigindo aquele trânsito todo. Aí meu irmão já foi, eu vim acompanhar a sua cabeça, Renata. E pior que eu não tive, eu vou acompanhar a sua cabeça. E meu telefone, eu tava com um chip de Minas. E eu não tinha colocado crédito no chip de Minas, gente, de São Paulo. Chegar em São Paulo, eu não tinha colocado crédito, tinha acabado meu crédito lá em Minas. Olha pra você ver, tudo falta de organização. Aí ele pegou e nós chegou de táxi. Você pagou quanto pro táxi? Você deu os 800 na época? Não, foi a metade depois, né? Oito. Você deu 800, né?
800. É, ele teve que pagar uns R$800 pro táxi, que o táxi não queria nem saber se ele não chegou lá em Minas Gerais ou não. O táxi pegou R$800 dele, que hoje seria mais ou menos os 2 mil. Pensa bem. É porque na época, ó, gente, 7 anos, né? Quase 7 anos atrás, então ia ser quase 2 mil. Aí, fim da história, ele chegou com aquela cara, né? Como é que você chegou? Conta como que você me viu, como que você viu. Primeira chora. Vez. Você nervoso. Eu eixo, ó. Você nervoso, você chora. É, eu falo como assim? Eu penso, vocês não chegam aqui. É, não, mas como eu falei, imagina, gente, se, eu só vem pensamento ruim nessa hora, né? Falar, ó, ele foi sequestrado, roubaram ele. Sabe, só pensa coisa ruim. Porque sabe essa história que tem no Brasil, né? Eu falei, e agora? O que, que eu vou pagar para os filhos dele? Né? Eu vou falar, nossa, o seu pai teve aqui, e como é que sumiu, mataram, roubaram ele. Vai pensar que foi eu que fiz tudo esse trâmite, né? E eu fiquei com medo. Aí eu fiquei nervosa, chorei, minha mãe nervosa comigo, meu irmão, entendeu? A minha sobrinha era criança, né? Para ela era festa brincar naquele aeroporto enorme. E assim, foi essa loucura de amor que ele fez. Teve milhões de outras, mas enfim, essa foi. E depois tem a live que eu fiz, quem não assistiu a live, é uma live bem grandinha, acho que é de uma hora a live. Aí tem muitas coisinhas lá que eu conto também na live. E é isso aí, foi bom ou não foi bom ter me conhecido? Foi bom ou não foi bom ter me conhecido? Ah, sim, faz isso. É... Eu penso, eu vi você um pouco nervoso, eu penso você medo. Eu penso você medo. Medo, porque é perigoso, sim. Gente, o Brasil é perigoso, né? É igual tem as informações da Turquia, que tem turco que faz um monte de sacanagem com mulher, essas coisas, que existe um monte de gente que faz sacanagem, existe também no Brasil, é a mesma coisa, entendeu? Tem mulher safada, tem mulher que dá golpe em homem, tem mulher que dá golpe, tem golpista. Sim. Quantas mulheres lá no Rio, assim, que, você sabe, né, que as mulheres lá de programa, coisa e tal, pega os gringos e rouba, entendeu? Tem muita coisa ruim, tem muita coisa. Tem taxista que finge taxista, mas é ladrão. Existe muita coisa, a gente só pensa coisa ruim, não é? Lógico, tem pessoas boas, esse taxista foi bacana com ele. Foi bacana porque ele estava trabalhando, ele cobrou o justo e falou, olha, mas né, trouxe ele de volta, mas quis o dinheiro da corrida dele toda. Uhum. Mas é perigoso, né? Sim. É, porque ele conheceu só o lado bonito do Brasil, né? Ele conheceu o Rio de Janeiro, com o Redentor, conheceu o Circuito das Águas, conheceu um pouco de Minas Gerais, então ele só viu o lado positivo, bonito do Brasil. Então ele não viu, ele conhece agora o lado negativo porque ele vê na televisão, né, que mostra. Mas ele viu só o lado. Aí minha mãe colocou ele na cidade, no Datena, na época, colocou ele no Datena, Cidade Alerta, falou, senta aqui, você lembra? E ficava assistindo Datena, que só aquele canal que só passava notícia ruim, mata aqui, mata ali. Sim. A minha mãe falou, agora eu vou colocar ele, você vai trabalhar, Renata? Eu vou colocar esse canal pra ele, ele vai assistir esse canal pra ele entender o que é Brasil. Aí ele ficava assistindo, sabe? Ah, fulano matou, ciclano matou, né, amor? Aí o Brasil como perigoso. Depois ele começou a entender que era perigoso, né? Sim, depois eu aprendi. Que é perigoso. Mas enfim, graças a Deus, né? O anjo da guarda dele é muito forte. Nossos anjos da guarda nos protegem sempre, com a graça de Deus. Alhamdulillah, Deus é maravilhoso na nossa vida. Deus é bom o tempo todo. Deus nos guarda. Alá Buiu, que é a Labitane, né? E Alá tá sempre com a gente. E é isso aí, foi assim, e tem muitas coisas engraçadas, e é isso que um homem que te ama de verdade faz, tá? Um homem que te ama de verdade, ele vai atrás de você, ele vai conhecer a tua família, ele vai procurar saber quem é você e quem é a sua família. Ele fez isso, não uma, mas duas vezes, tá? E é isso aí, vamos que vamos. E quando você vem, quando um homem vai te buscar... Né? Você tem mais autonomia, porque ele sabe que ele tirou você da tua família, né? Ele trouxe você, então ele tem uma responsabilidade muito grande com a sua vida, né? É que eu falo pra ele, você tirou eu da minha família, então você tem uma responsabilidade grande comigo aqui, né? Você não me quietou em rede social e eu cheguei aqui, pronto, acabou, você caiu aqui, não. Você foi lá, me pegou de um trabalho, você viu o meu trabalho com os teus olhos, ele via, né? Você não ia buscar um trabalho? Quando eu trabalhava, você não ia me buscar de manhã? Sim, você trabalha, eu caso mais. É, ele ia de manhã, falei, quando você foi com o Carlos, meu trabalho, você ia de manhã. Sim, verdade. Então, meu irmão pegou o passaporte dele, meu irmão olhou como ele chama, a idade dele, meu irmão olhou tudo na frente dele.
né, meu irmão, então tem que ter toda essa resposta, tem que ter isso, gente, tem que ter, ah lá, ele quer sair logo, tá doendo a perna dele, tá com a perna doendo, vem cá, amor, você não perna sai, boa, sai, tchau, pessoal, okay. Ele tá sentado, então é isso aí, tem que ter muito cuidado, viu, gente, muito cuidado, todo cuidado é pouco, né, não pode sair pela internet afora, sim, tá, verdade. Porque é complicado. Né? Depois não adianta sair, falar, reclamar, aconteceu isso, porque não teve cuidado, né? Então, muito cuidado. O cuidado é pouco. E tem os homens que fazem loucuras de amor. Então, super beijo. Tchau. Até o próximo vídeo. Acesse o sininho. Seja membro do canal, tá? Seja membro do canal, tá aí como quer ser membro. Você quer ter umas lives particulares aí, que eu comecei já a fazer umas lives, só pra pessoa membro do canal. E o selo VIP. E os emojis, esses emojis mais bonitinhos e tudo mais. Beijão. Tchau. E xalá nos próximos vídeos. Xalá e xalá.